Rapaziada, já pensou você ganhar essa roupa que eu tô utilizando aqui do Lab? É muito fácil, pessoal. A Garena já mandou o código dessa roupa pra mim. É só você baixar a Bigo Live, que eu vou deixar no link da descrição. Clica no link, baixa a Bigo por esse link, cria sua conta e me segue lá na Bigo, que você já tá concorrendo a essa roupa maravilhosa. Beleza, pessoal? Tamo junto. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui do canal do Bin, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal, rapaziada, dessa vez trazendo esconde-esconde raiz, moleque, com 30 pessoas, pessoal, não é no estúdio de criação esse esconde-esconde, é aquele esconde-esconde que a gente gravou bastante aqui no canal, e hoje nós vamos estar fazendo com 30 pessoas, vou tentar achar todo mundo aí, 30 pessoas no mapa, 29 no caso, né? Então galera, ó, se você ama seu pai, sua mãe, sua família, já deixa seu joinha, vídeos novos todos os dias, de manhã e de tarde. Beleza, pessoal? A galera tem 2 minutinhos aí pra procurar kit médico, beleza? Geral procurando kit médico. Já já eu vou dar aquela contada aqui na refinaria. Ó galera, tudo frenética, caçando aqui medkit pra poder sobreviver ao gás, né? Porque esse mapa aqui tem gás, a galera não remove o gás, né? Então a gente vai ter que correr contra o tempo para poder brincar desse esconde-esconde. Esse esconde-esconde aqui, ele é menorzinho, né, pessoal? Felizmente aí, ele acaba quando o gás começa a matar todo mundo. Então vai dar aí uns 14 minutos, 15 minutos de vídeo. Então vamos lá, né, pessoal? Dá aquele joinha. Se quiser brincar de esconde-esconde, é só você baixar a Bigo Live, que a gente tá gravando essa sala na Bigo. Entra também no nosso Discord, tá bom, pessoal? Tô jogando no emulador, então se caso bugar aí a minha jogabilidade, porque vocês sabem que o pai amassa, né, pessoal? Mas o FPS tá muito falido, olha lá, 25 FPS, mano. Mas a gente tá jogando no emulador, a gente tá sofrendo, né, pessoal? Garena deu uma cagadinha aí nos FPS do jogo. Tropa, quem tiver arma de perto aí, arma de rush, dropa pro pai, tá? Quem tiver arminha de rush... Opa, achei uma aqui, ó. Achei uma. Achei uma... Uma... Spaz 12, né? Beleza. Tá bom, né, tropa? Tá bom. Vou ir de spazinha mesmo. De spaz ou essa aqui, mano? Acho que é melhor ir de ump, né? Ir de umpzeira. Dropa a balinha aí, pai. Dropou bala, beleza. Munição. É isso, tropa. Quero todo mundo aqui, ó. Geral aqui em Kalahari. Em Kalahari não, aqui em refinaria. Tá, pessoal? Brota aqui, eu quero ver se tá todo mundo aqui, ó. Vou começar a contar, lembrando. Ah, esqueci de colocar espectador. Ou o Kazim entrou de espectador, não sei. Kazim, me tela aqui pra eu ver se você tá de espectador. Se você tiver de espectador aí, ó. Se tiver alguém de espectador, fica aqui na minha tela pra eu ver se vai aparecer espectador. Ou a Garena tirou, acho que a Garena tirou, né, pessoal? Não sei. Ah lá, ó, tem espectador, beleza. Então, pessoal, vou começar a contar, todo mundo se escondendo em refinaria. Deixa eu... Vou contar aqui pra baixo, mano. Vou contar mais ou menos aqui, nessa lojinha. Vai, tropa, vou começar a contar, hein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Lá vou eu, quem não escondeu morreu. Agora qualquer um que brotar na minha frente posso matar. A galera não pode ficar trocando de lugar. Se eles levar tiro, eles têm que se entregar nesses contos-contos, tá, pessoal? Porque a gente tá jogando contra o gás, né? Então a galerinha aí não pode ficar correndo, não pode ficar fugindo. Na hora que tomar tiro, ele já tem que... Opa, deixa eu me entregar aqui pro Bin, porque ele meteu bala em mim, né? Então, a rapaziada tem que dar aquela entregada. Vamos
dupla aqui. Opa, nenê! Primeira lenda aqui, LCzinho. Caraca, LC, esse aqui foi o melhor esconderijo que você achou? Sério mesmo? Muito easy, muito fácil. Agora a galera deve ter escutado a pegada do homem, né? Vagabundos. Opa, tem uma caixinha ali embaixo, fi. Será que nós achamos kitzinho? Deixa eu jogar fora essa munição, jogar fora essa, jogar fora isso. Pegar a mira 4. Beleza, jogar fora, jogar fora, jogar fora. Vamos pegar essa caixinha aqui pra ver o que veio. Kitzinho, que é o mais importante, vambora. Gelo eu não tô nem conseguindo tacar, tropa. Tá desconfigurado ali o gelo, depois eu vejo se eu configuro. Gente, vocês não podem ficar trocando de lugar, tá? Se eu estiver indo na sua direção, só pode dar a volta. Vamos supor, se você estiver escondido aqui, assim, agachadinho, aí vocês estão aqui olhando. Aí vocês viram ali passando, eu tô vindo na sua direção, você pode fazer isso, ó. Você pode dar a volta pelo lugar que você tá escondido assim, ó. Agora, tipo assim, você viu eu vindo ali, pá. Puta merda, o Bim tá vindo, vou correr. Isso aqui não pode não, hein, pessoal. Isso aqui não pode, meu parceiro. Entenderam? Vocês só podem dar a volta pelo objeto. Ah, não! Mentira. Não pode correr, lenda. Ah, já correu, ó. Já vou gravar seu nome, hein, ninja. Já vou gravar seu nome, hein. Não podia correr, velho. Ó, ele tava aqui deitado, meteu louco. Pode se entregar, ninja. Pode se entregar, lenda. Pode se entregar. Vagabundo, cara. Tava ali deitado, eu ia pegar ele. Ele trocou de lugar. Mesma coisa de falar que pode trocar, né, velho. Caraca, que ninja safado, cara. Mas relaxa, o Kazin tá te telando, lenda. O Kazin tá te telando, ele vai pegar seu nome aí. Entendeu? Achei mais um ali. Ninja safado, cara. Tá bom, tropa, tá bom. Vamos continuar procurando os honestos, porque esse ninja aí foi safadinho, mano. 30 negros pra eu procurar essa fera aí, ó. Querendo dar uma desperta. Mais um que queria correr aqui, ó. Caraca, vocês metem o louco, hein, tropa. Se esconde, esconde aqui, não pode correr não, ó, tropa. Mais um aqui, beleza. Esconde aqui, vocês têm que se entregar, tropa. Opa, coisa boa. Mais um, o Eric. Nossa, o gás já tá vindo, rapaziada. Se eu não dar aquela... Se eu não dar aquela agilizada aqui, o negócio vai ficar doido, hein? Mais um. Beleza. Nossa, tava com maior saudade, tropa, de jogar esse esconde-esconde. Ó, tá bugado ali o negócio da configuração. Né? Ó, bugou legal, velho. Na verdade, o jogo tá todo bugado, mano. Nossa, eu tô só escutando os barulhos, mano. Mais um, beleza. Tô escutando só as pegadas, mano. Aqui. Beleza, estamos em refinaria ainda. Pode ser que tenha vagabundo aqui na ponte, hein, pessoal. Pode ser que tenha pistoleiro aqui pela ponte. Vou dar aquela averiguada, né? Tem ninguém. Caraca, mas bugou mesmo esse negócio aqui na tela, velho. Opa. Tá, olhar tudo aqui. Não tem ninguém. Aqui ainda é refinaria. Provavelmente deve ter gente, hein? Deve ter cara por aqui. Ó, o pior é que o gás fechou certinho, hein?
Gás fechou onde a gente queria, mano. Bom, aqui já tá. Aqui nós já estamos saindo de refinaria, né? Tem que ficar de olho no mapa, hein, galera. Olha a menininha ali, ó. FM Rush, velho. Quase saindo do mapa, hein, FM? Quase essa lenda sai do mapa. Ninguém aqui. Ai, ai, ai. Morri. Ah! Meu Deus do céu. Quase, hein? Quase que o homem roda, galera. Caraca, mano. O molecada aqui se escondeu fino do fino, hein? Falta ainda 21 pessoas, velho. Mentira que eu só achei 8, velho. Opa. Já era. Posso entregar, lenda. Pode se entregar aí. Tomou pipoquinho. Quitou. Franze. Franze quitou, tropa, pra não entregar aqui. Olha que pistoleiro, mano. Safadinho, velho. Opa. Mais um aqui. Quitador safado, cara. Deixa eu entrar no gás, tropa. A galera deve estar tudo aqui. Tomando aquele gásinho de cria. Porque morrer pro gás ele não morreu. Eu tenho certeza que foi o que eu atirei no pezinho ali, ó. Beleza. Eu sei que o ninja, o Kazin deve ter pego o nome dele, hein. Ninja safado saiu vazado, tropa. Opa! Lascou, o negócio tá cantando aqui, mano. Pô, mas é que tem esse negócio aqui, é verdade. Ferrou. Ferrou. Caraca, ninguém aqui? Não creio. Ninguém aqui, rapaziada. 17 vivo. Ninguém aqui. Ferrou. Bom, eu tô rodando o kit aqui, né? Naquele pique. Já era, tropa. Vou morrer. O homem vai rodar. Sobrou 15, cara, velho. Achei só 10, mano. Eita, esconde, esconde, cansado, hein. Achei só 10, tropa. Morri. Vamos ver quem vai ganhar. Deve ter cara fora do gás, quer ver? É, meu parceiro! Mete o pé aqui, tá aí, ô Levi. Onde o Levi tá, tropa? Aí tá na refinaria, hein? Já era, né, Kazin? Vou te ligar, Kazin. Fala quem ganhou aí, ó. Galera, o Kazin me informou que esse Teus que eu matei nessa parte aqui, ele foi o grande campeão, porque ele foi o único que obedeceu a regra de ficar próximo ali de refinaria. É, o gás não pegou nele aí nessa imagem, como vocês estão vendo, mas ele tava até o limite ali, ele não chegou a sair de refinaria, tá bom, pessoal? Então, vitória aí do Teus. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, tamo junto, galera, é nóis, abraço do bem, até o próximo vídeo, fui, falou, valeu! Let's go like I'm reborn.